Mini FIV, o que que a mini FIV é? É um protocolo realmente que vai dar um, dois, três óvulos? É um protocolo padronizado? Bom, vamos desmitificar a mini FIV porque de Mini FIV, o único que de Mini tem é é mínimas injeções. Porque comparado com um tratamento que você faria duas injeções por dia, com 15 a 25 injeções no total durante 10 dias, a mini de 4, 5 a 6, 7, 8 injeções no total. Então, qual é a chave da mini FIV? São dois pontos os mais importantes. Um, aproveita teus hormônios naturais. Isto que dizer que você pode tirar 50% das injeções, porque não porque você não esteja tendo esse aproveitamento, senão porque você, com um comprimido, pode ter um nível hormonal que já corresponde à metade da dosagem que você está utilizando. Isto quer dizer que você, com teu próprio hormônio, Está já produzindo esse estímulo. Eu estava conversando com uma paciente, uma paciente que mora fora, e ela me dizia: Doutor Júlio, mas será que não precisamos de uma melhor estimulação? Eu fui checar os níveis hormonais que ela tinha durante a estimulação e eram níveis totalmente correspondentes às mulheres que estavam com uma estimulação máxima. Doutor, mas isto o que significa? Isto significa quase 225 todos os dias ou quase 300 unidades todos os dias. Só. Que ela tinha aplicado duas injeções e tinha tomado quatro comprimidos. Quem sabe isto? Quem checa os níveis, quem tem experiência, quem foi treinado realmente para levar você nesses níveis hormonais. Então, a Mini-FIV são minimizar a dosagem externa, minimizar os efeitos secundários que isso pode te trazer, mas não necessariamente que a dosagem será Mini, porque é uma falta de conhecimento acreditar. Que você tomando comprimidos, você não está estimulando. Você está estimulando sim. E quanto maior tua idade, maior tua idade, ou seja, mais perto dos 40 ou depois você está, ou quanto menor tua reserva ovariana, teu hormônio antimileriano, os comprimidos têm o um maior poder. E assim também temos que ter muito cuidado, porque, ai ah, doutor, eu fiz uma FIV convencional, tive só dois óvulos, posso fazer uma mini FIV? Sim, sim, vamos fazer, vamos fazer dois comprimidos de clomide mais 200 unidades em dia sim, dia não. Essa paciente pode ter o resultado do que? aquilo que falamos no começo, um excesso de medicamento, um excesso de dosagem e esses pacientes podem não ter bons resultados. Se vamos para mini FIV, vamos utilizar comprimidos que seja sob controle hormonal. Senão é melhor você fazer uma FIV tradicional, onde o médico sabe exatamente o que que ele está estimulando. Então, o aproveitamento de teus próprios hormônios, a personalização da dosagem segundo teus níveis hormonais e fazer com que você tenha uma melhor eficiência do estímulo para a tua reserva ovariana é realmente o objetivo da mini FIV. E quando não sabemos que se você está estimulando demais e teve aqueles ciclos que estimulou durante dez dias e não cresceu nada, é aí onde uma mini FIV com personalização Sabendo os níveis hormonais, vai te ajudar muito mais. Por quê? Porque às vezes o excesso, como falamos, pode sim ser prejudicial.